Olá, galera! Espero que esteja tudo bem com vocês. Aqui é o Arthur trazendo mais notícias do mercado de criptomoedas. Dessa vez, utilizando o site Bloomberg com o tema SEC segue adiante com o processo Ripple com Gensler no comando. Antes de começar a ler a notícia, quero muito agradecer aos inscritos do canal pelo apoio. Você que não é inscrito, se inscreva, deixa o curtir aí para apoiar o canal. E muito obrigado mesmo por me acompanhar. A gente sempre torce para um acordo entre a Ripple e a Comissão de Valores Mobiliários. Ainda mais agora com esse cara, o Gensler, assumindo a presidência da Comissão de Valores Mobiliários. É um cara que é favorável ao mercado de criptomoedas, mas parece que ele não vai recuar. Vamos ver aqui o que está falando a notícia para nós. Ó, o presidente da Comissão de Valores Mobiliários dos Estados Unidos, o Gary, não mostra sinal de recuar no processo de alto risco do regulador contra a Ripple Labs. Em um processo judicial, na quarta-feira, o primeiro em que a SEC se submeteu, no caso desde que Gary assumiu na semana passada, a agência pediu a um juiz federal para bloquear as exigências de Ripple para que o regulador entregasse e-mails internos e comunicações em dispositivos pessoais de funcionários. A medida sinaliza que a SEC está avançando em seu processo de dezembro. Supostamente, a Ripple vendeu o token de XRP sem registrá-lo corretamente como um título. Mas a Ripple XRP não é um título, então não tem como ela registrar, né? É um criptoativo. Para nós que investimos no XRP, sempre acreditamos que ele é um criptoativo e não um título. Mas para a SEC, não. Para a SEC, o XRP é um título que não foi registrado. E aí, a gente acompanha essa novela que parece que vocês vão ver eu fazendo vídeo aqui até agosto, setembro, outubro sobre XRP versus SEC. E a gente vai acompanhando. Em seu último processo, a SEC acusou a Ripple de tentar assediar a agência e a habilidade do jogo no que diz respeito à descoberta, o caso que levou a XRP a despencar depois que a SEC processou. Está sendo observado de perto pela indústria de criptomoedas porque tem implicações para dezenas de outras moedas. Isso aqui é fato, gente. Dependendo do que acontecer nesse processo da Ripple contra o XRP, a SEC vai para cima de outros projetos, vocês podem ter certeza. E tudo gira em torno da centralização do token XRP em torno da empresa Ripple. Está falando que a Ripple utiliza o XRP para manipular, ó, a cotação, para ganhar dinheiro em cima da venda de XRP, entre outras coisas. Embora os reguladores dos Estados Unidos tenham declarado que o Bitcoin e Ether não são títulos, as autoridades não disseram o mesmo sobre outros tokens, o que significa que eles também podem enfrentar ações judiciais da SEC. Então, qualquer outro token no mercado aí, sem ser o Bitcoin e Ethereum, está sofrendo, pode sofrer uma jurisdição em relação à Comissão de Valores Mobiliários dos Estados Unidos. Mas, se a Ripple vencer o processo, alguns ativos podem beneficiar em torno disso. Acho que por isso que a SEC também não vai desistir desse processo tão fácil. Não sei. Eu espero que haja um acordo, mas que para mim a SEC está dando um tiro no pé. Foi um processo muito sem sentido, no meu ponto de vista, porque veio no final do governo Trump. Porque o cara lá não processou a Ripple logo no início do governo Trump e assumiu a bomba aí para a gente ver o que ia acontecer. Agora espero 8, 7 anos aí para processar a empresa. Alguns entusiastas da moeda digital têm esperança de que Gensler, eu sou um desses, né, que ministrou curso sobre criptomoedas no Instituto de Tecnologia de Massachusetts. Sem falar esse nome aqui não, né, gente? Massachusetts, né? Sem... Abraçar a classe de ativos e esclarecer as incertezas regulatórias que lançam uma nuvem sobre a indústria, né? Então, essa é a notícia que a gente tem. Não é uma notícia muito boa, porque a gente pensando, né, realmente, eu sou um entusiasta das criptomoedas, dos ativos digitais. E a gente pensando que ele assumindo o Gary, né, assumindo a presidência da Comissão de Valores Mobiliários dos Estados Unidos, com certeza teria alguma vantagem, tanto para a Ripple quanto para a Comissão de Valores Mobiliários em relação a esse processo, né? Havia um acordo entre eles para liberar o ativo e ia ser negociado de forma clara, ou até mesmo, quem sabe, ter uma transparência em torno da regulamentação das criptomoedas dentro dos Estados Unidos, que com certeza pode se espalhar para o mundo todo, mas que pelo que a gente anda vendo, a SEC não vai largar o osso, né? Não vamos acompanhar esse processo aí por um bom tempo. Até lá eu estarei aqui com vocês, se Deus quiser, fazendo vídeos. Não é uma notícia muito boa para nós, que a gente realmente acreditou que esse Gary poderia dar um apoio para a Ripple em relação ao processo,
Mas vamos nos mantendo atualizados aí. Espero que vocês tenham gostado. Um abraço e até a próxima.